Dário vinha apressado, guarda-chuva no braço esquerdo, e assim que dobrou a esquina, diminuiu o passo, até parar, encostando-se à parede de uma casa, e por ela escorregando, sentou-se na calçada, ainda úmida de chuva, e descansou-se na pé do cachimbo. Dois ou três passantes rodearam e indagaram se ele não se sentia bem. Dário abriu a boca, moveu os lábios, não se ouviu resposta. O senhor gordo, de branco, sugeriu que devia sofrer um ataque. Você deve estar tendo um ataque do coração. Ele reclinou-se mais um pouco, estendido agora na calçada. E o cachimbo tinha apagado. O rapaz de bigode pediu aos outros que se afastassem e o deixasse respirar. Se afaste, deixe ele respirar. Abriu-lhe o paletó, o colarinho, a gravata e a cinta. Quando lhe tiraram os sapatos, Dário roncou feio e bolhas de espuma surgiram no canto da boca. Cada pessoa que chegava erguia-se na ponta dos pés, embora não pudessem ver. Os moradores da rua conversavam de uma porta a outra e as crianças, despertadas de pijama, acudiram à janela. O senhor gordo repetia que Dário sentara-se na calçada, soprando a velhinha de cabeça grisalha gritou que ele estava morrendo. Ele está morrendo. Um grupo arrastou-o para o táxi da esquina. Comendo e bebendo, gozavam as delícias da noite. Dário ficou torto, como o deixaram no degrau da peixaria. Um terceiro sugeriu que ele examinasse os papéis. Examine o bolso dele. Então foi retirado com vários objetos de seus bolsos e alinhados sob a camisa branca. Então ficaram sabendo o nome, idade, sinal de nascença e o endereço na carteira. Ele é de outra cidade. Registrou-se a ocorrência de mais de 200 curiosos que essa hora ocupavam toda a rua e calçadas. Era a polícia. O carro negro investiu-se na multidão. Várias pessoas tropeçavam no corpo de Dário e foi pisoteado 17 vezes.
guarda aproximou-se do cadáver e não pôde identificá-lo. Os bolsos, já vazios, restara apenas a aliança de ouro na mão esquerda, que ele próprio, quando vivo, só podia destacar umedecida com sabonete. Ficou decidido que era o caso do Rebecão. Esse caso só com o Rebecão. A última boca repetiu que ele já tinha morrido. Ele morreu. A gente começou a dispersar, a sair de cena. Dário levara 2 horas para morrer. Ninguém acreditou que estivesse no fim. Despiu o paletó de Dário para lhe sustentar a cabeça. Mais rápido, mais rápido. Não, puxa pela manga. Pela manga. Cruzou as suas mãos no peito e não pôde fechar os olhos nem a boca, onde a espuma tinha desaparecido. Apenas um homem morto e a multidão se espalhou. As mesmas do café ficaram vazias. Na janela, alguns moradores veio com uma vela para que acendeu ao lado do cadáver. Parecia morto há muitos anos. Quase o retrato de um morto desbotado pela chuva. Fecharam-se uma janela. 3 horas depois, lá estava Dário, à espera do Rebecão. A vela tinha queimado até a metade e apagou as primeiras gotas da chuva que voltou a cair. Parou.